Hallo Leute, was geht ab? Herzlich willkommen zu einem neuen Unterricht mit mir. Guten Abend. Hallo Leute. Also, wir sind live. Ist alles okay? Ist alles gut bei euch? Hört ihr mich? Seht ihr mich? Alles funktioniert, alles geht's. Also, es läuft, wir sind live, wieder am Freitag. Es freut mich sehr, hier zu sein. Also, Leute, wir sind hier zu einem neuen Unterricht und ich glaube, wir sind am Live 21. Leute, 21. Stellt mal vor, dass wir am 21. Unterricht online hatten. Wie, also wirklich, es freut mich hier zu sein. Es ist so cool und ich bin so stolz darauf, bei diesem wunderbaren Projekt teilzunehmen. Also wirklich cool, dass ihr dabei seid und wir lernen zusammen. Das ist so cool. Das ist so cool. Also Leute, guten Abend. Erstmal, wie geht's euch? Wie geht's euch? Also cool. Pessoal falando ali, hallo, guten Abend. Mandando a sua saudação, seine Grüße, seine herzliche Grüße. Woher siehst du das? Also wo bist du gerade? Eu gostaria de saber, wie geht's euch? Und wo bist du gerade? Onde você está assistindo? De onde você está assistindo? Also wirklich cool, dass hier viele Leute zusammen sind. Also es gibt Leute, die international sind, in Brasilien, in alle Städten, die ich weiß. Also wirklich, es gibt Leute von der ganzen Welt, die zuschauen hier mit uns. Das ist so cool. Guten Abend! Jackson mandando guten Abend. Pessoal falando aí as cidades, olha só. Tem gente de Goiás, eu não lembro de ter visto Goiás antes. Legal. Bauru, São Paulo, Salvador. Herzlich willkommen, Leute. Herzlich willkommen. São Paulo, Guaramirim, Espírito Santo, Bahia. Manhuçu, Minas Gerais. Uau, das ist neu für mich. Tem pessoal da Alemanha. Genau, Düren in Deutschland. Aus welchem Bundesland ist das? Wo liegt das? Düren, das kenne ich nicht. Ist das eine große Stadt? Ayrton, explica pra gente uma cidade grande. Ist das eine große Stadt in Deutschland? Eine kleine Stadt? Ein Dorf? Wo liegt das? Das ist cool. Anápolis, Goiânia também. Goiás, desculpa. Rio de Janeiro, Ceará. Klasse, 21. Genau, pessoal, 21. Es ist nicht zu glauben. Dá pra acreditar? Ich bin so stolz darauf, hier zu sein. Und ja, wir gehen weiter. Also 21 und das Jahr ist 2021. Genau. Combinando então com o ano que nós estamos. Pessoal do Amapá, que legal. Herzlich willkommen, Ana. Goiânia, São Bernardo do Campo, que legal. Guten Abend. Ich komme aus Blumenau, Santa Catarina. Guten Abend, Rogério. Legal, pessoal. Muito, muito feliz. Also, ich freue mich, hier zu sein. Es ist so cool, so viele Leute hier dabei zu haben. Und ich hoffe, dass ihr wirklich viel heute lernt. Und heute haben wir ein cooles Thema. Genau, wir haben ein cooles Thema bei uns, denn wir heute lernen, wie man den Dativ verwendet. Então, hoje a gente vai falar um pouco sobre o Dativ. Dativ, was ist das? Und ein paar Verben. Nós vamos focar hoje um pouquinho no dativo. Vamos ver alguns verbos do dativo
e como que eles interagem com os nossos pronomes, ok? O que que eles fazem em relação aos nossos pronomes e quais são os pronomes do dativo no final. Eu vou trazer uma tabelinha que não é para assustar ninguém, mas eu vou ajudar vocês a interpretarem essa tabela e vocês nunca mais vão esquecer esses pronomes do dativo que são muito, mas muito importantes para o aprendizado do alemão. Então, pessoal, Guten Nacht, also Guten Abend, né? Lembrando que Guten Nacht a gente fala mais quando a gente vai dar boa noite, tschüss, para dormir, né? A gente fala Guten Nacht, né? Mais tarde, né? Agora eu falaria então Guten Abend für euch, also Guten Abend. E lembrando, para quem está chegando aí pela primeira vez, as nossas lives aqui no YouTube são sempre baseadas no nosso podcast do Walk and Talk auf Deutsch, né? O nosso podcast auf Deutsch, que está lá no Spotify, você pode procurar lá, né, no Fluency Alemão, você vai achar o nosso podcast de alemão. Então, aqui a gente vai trazer um diálogozinho, primeiramente, para a gente escutar o diálogo juntos, e daí vocês vão já ver algumas frases que estão relacionadas com o tema que eu vou trazer hoje para vocês. Então, a gente vai primeiro destrinchar essas frases, né? Vamos traduzir todas as frases e escutar o áudio, que é muito importante, né? Escutar é uma grande porcentagem do que a gente precisa para aprender uma língua. Então, você escutando bastante, você vai aprender muito mais rápido do que só estudando, né? Então, eu recomendo muito. Bota aí no fone de ouvido podcast, gente. Vocês podem escutar no carro, dependendo do trabalho que você faz, trabalhando, fazendo, sei lá, limpeza da casa, né? Dá para escutar toda hora. Então, pessoal, esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto, se vocês estão vendo aí no celular, dá aquela giradinha que vai ficar mais legal de assistir. Então, para ficar aí na horizontal, lembrando sempre que fica mais fácil de assistir, mais confortável para vocês. Legal? Então, ein dritter Punkt habe ich noch. Eu queria falar para vocês que a gente vai estar falando aqui palavras novas, né? Frases novas, pronúncia de coisas diferentes. E é muito importante que vocês participem. Então, não tem que ter vergonha aí, não. Tem que falar mesmo. Tem que falar, repetir. Toda vez que eu falar aí alguma frase nova, eu vou dar um tempinho para vocês falarem junto. Então, se vocês tiverem dúvidas, né, gente? Ah, eu não consegui falar. Manda aqui que eu repito, eu falo de novo. Claro que eu vou fazer o possível para ler a maioria das perguntas, né? Aqui nos comentários, vou ficar sempre de olho, beleza? Pessoal, lass uns anfangen, lass uns losgehen, lass uns loslegen. Also, guten Abend, pessoal, aí falando. Mais cidades, nossa, muita gente, muito legal, de vários lugares. Colombo, ali do lado. Da Bahia, que legal. Guten Abend, São Paulo. Also wirklich guten Abend und herzlich willkommen. Leute, herzlich willkommen. Muito bem-vindos, né? No alemão você fala de coração, né? Herzlich willkommen. É um bem-vindo de coração. Então, pessoal, bora começar. Tá tudo ok aí, o áudio tá ok. Se vocês estão me escutando bem, se vocês estão me vendo, bora então começar. Como eu disse, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui é escutar o nosso áudio e eu não vou mostrar ainda as frases porque eu quero testar vocês. Eu quero soltar o áudio aqui para vocês verem essa conversa antes de vocês lerem, beleza? Isso é muito bom porque você vai começar aí a treinar, não só ficar acompanhando o texto, mas treinar você escutar e entender mesmo, né? Que é a maioria das interações no dia a dia, você vai estar só falando com as pessoas e não tem a parte escrita, né? Então, isso é bem importante também, e aí mais um ponto para o podcast, para você escutar, gente. É muito importante isso. Então, bora lá. Eu quero que vocês, então, botem aí o fone de ouvido ou, né, aumentem um pouquinho o volume, porque a gente vai escutar agora o áudio do nosso diálogo e vocês depois, né, vão me dizer: Wie viel habt ihr verstanden?
quanto do diálogo vocês entenderam, se vocês entenderam tudo, se vocês não entenderam muita coisa, não tem problema, a gente vai depois ler todas as frases, mas a princípio eu quero que vocês se concentrem agora no diálogo, nas palavras e principalmente tentar pegar o contexto do que está acontecendo ali. Não precisa focar numa palavrinha só, não. Tenta entender o que está acontecendo, tentar de forma geral entender a situação, ok? Also, lass uns losgehen und wir hören jetzt einen Dialog. Erstmal, also 1, 2, 3 und los. Sie ist Anja Müller. Wie kann ich Ihnen helfen? Ah, hallo, hier ist Elisabeth. Ich möchte einen Termin für mich vereinbaren. Also, aber Sie rufen eine pädiatrische Klinik an. Entschuldigung, ich habe die falsche Nummer gewählt. Naja, Ihrem Kind kann ich ja helfen, aber Ihnen nicht. Auf Wiederhören. Okay, also, auf Wiederhören, auf Wiederhören. Tschüss. Das heißt also, auf Wiederhören sagt man nur auf dem Telefon. Vocês já devem ter visto a variante auf Wiedersehen, né? Que é de ver, auf Wiedersehen, até a próxima vista. Mas auf Wiederhören é quando a gente está escutando pelo telefone, então é até a próxima escutada, auf Wiederhören. Tudo bem porque vai estar escrito essa palavrinha aí, está escrita no final, então já deu para entender que tá, eles estão falando durch das Telefon. Also sie sprechen über das Telefon und sind zwei Frauen. Und eine Frau möchte einen Termin vereinbaren. Pessoal, a gente vai ver essa palavrinha, vereinbaren, ein Termin vereinbaren. Não é tão simples assim, não é todo mundo que conhece, mas a gente vai ver essa palavrinha. Então eu vou dar play de novo. Eu quero agora que vocês se concentrem um pouquinho mais. Vocês já sabem que é uma conversa de telefone. São duas mulheres que estão ali conversando e uma delas quer marcar uma coisa. Mas vocês vão ver e depois vejam para mim se deu certo, se ela conseguiu marcar ou não. Ok? Eins, zwei, drei, los! Arztpraxis Anja Müller, wie kann ich Ihnen helfen? Ah, hallo, hier ist Elisabeth. Ich möchte einen Termin für mich vereinbaren. Also, aber Sie rufen eine pädiatrische Klinik an. Entschuldigung, ich habe die falsche Nummer gewählt. Naja, Ihrem Kind kann ich ja helfen, aber Ihnen nicht. Auf Wiederhören. Ihrem Kind kann ich ja helfen, aber Ihnen nicht. Was ist passiert? Pessoal, já adianto para vocês que esse Termin hat nicht funktioniert. Ela não conseguiu. E agora, pessoal, deu para entender melhor nessa zweite Mal, nessa segunda vez? Wie war das? Pessoal falando aqui, 100%, teve gente que entendeu 100%, 40%, 90%, sehr gut, Laura. 0%, o João falando, não entendi nada, mas não tem problema nenhum. É para tentar mesmo, é para escutar e ir se acostumando. A gente tem que partir de um começo, né? Então, a primeira vez que você for escutando alguns diálogos em alemão, é para ser assim mesmo, é para escutar e ir acostumando seu ouvido. Não tem problema algum, só entender um pouquinho, entender nada, não tem problema. Agora a gente vai ler, né, as frases e daí vocês vão ver que vai ficar bem mais fácil. Aí eu dou mais um play lá no final, depois que a gente lê tudo, eu dou mais um play para vocês verem. Ah, das ist aber einfach. Ok? Pessoal falando agora, deu 30%, 60%, 30%, 50%, sehr gut. 30%, 85%, 70%, 0%, 30%, 60%, 40%. Ok? Sehr gut, Leute. Muito bem. Entendi mais ou menos, tá ótimo. Gente, vocês tentaram pegar o contexto aqui e não é um dos diálogos mais fáceis que a gente teve aqui já no nosso podcast, então eu vou direto para as frases para vocês verem já o que que eles estão falando. Então, primeira coisa, quem atende lá, né, a pessoa que atendeu o nosso telefonema foi a Anja Müller. Anja Müller arbeitet in einer Arztpraxis. Also einen Praxis. Der Praxis
significa consultório, pessoal. É o consultório médico, beleza? Um consultório médico é Praxis. Quando vocês verem um X em alemão, vocês vão sempre falar com KS. Xis. Então treina lá, der Praxis. Der Praxis. Beleza? Der Praxis. Aí você vai juntar a palavra Arzt. Arzt. Médico. Talvez eu deva tirar aqui consultório, porque agora sim, é consultório médico seria Arztpraxis, né? Claro. Então, Arzt é médico em alemão. Arzt. Tzt. É como se fosse TST, gente. TST. Tzt, tzt, ok? Arzt. Arzt. E você agora junta as duas palavras. Arztpraxis. Arztpraxis. Ah, professor, não consigo fazer esse R aí que você faz com a garganta rasgando. Não tem problema. Você pode falar com o R que a gente usa no português. Brasil, a gente fala com BR, né? Então, Arztpraxis. Praxis. Não tem problema algum. A única coisa que as pessoas vão achar que você veio do sul da Alemanha, que é até meio chique. Então, olha só. Arztpraxis. Arztpraxis. Não tem problema nenhum, claro que você não precisa exagerar. Mas olha só, a Anja Müller, ela arbeitet, sie arbeitet in einem Arztpraxis. E ela pergunta, wie kann ich Ihnen helfen? Essa frase é muito batida, né? Vocês vão escutar bastante. Qualquer lugar que você entrar, numa loja, num mercado, alguma coisa que tenha uma atendente, vai falar assim, ó, wie kann ich Ihnen helfen? Wie kann ich Ihnen helfen? Como eu posso te ajudar? Como eu posso te ajudar? Aqui, gente, já tem um gancho aqui para a gente ver o dativo. E olha só, gente, o dativo ele está escondido num pronome. No pronome a você, né? Ajudar a alguém em alemão é dativo. E a gente já vai chegar lá na parte da gramática, eu vou falar bastante disso. Mas o que acontece? No alemão, o helfen, o verbo helfen, ele é dativo porque ele é uma relação indireta, é ajudar a alguém, ok? Como a gente tem no português vários verbos indiretos, no alemão eles também têm. E daí esses verbos são classificados como verbos dativos. O helfen é ajudar a alguém. Esse é um, né, que é sempre dativo e a gente tem que saber, porque senão a gente vai chegar lá e vai falar ajudar a você, ajudar você, né? E a gente vai, né, às vezes errar e falar ich kann dich helfen. Nein, nein, não é dich helfen, é dir helfen, é no dativo. Mas calma, a gente vai chegar lá. Eu vou mostrar para vocês qual que é o dativo para você, para eu, para ela, ele, todos, ok? Então fica tranquilo. Aqui o dativo está nesse innen, innen, maiúsculo, que é o senhor, é o dativo do sie, do formal, beleza? Então, Arztpraxis Anna Müller, wie kann ich Ihnen helfen? Wie kann ich Ihnen helfen? Como eu posso lhe ajudar? Aí, a nossa telefonista, telefonadora, enfim, a mulher que telefonou, ela fala assim, hallo, ah, hallo, hier ist Elisabeth. Ich möchte einen Termin für mich vereinbaren. E eu falei, né, que a gente ia falar sobre esse verbo, vereinbaren. Ich möchte, eu gostaria, einen Termin, né, um encontro, na verdade não é um encontro, gente, é um, é, quando você tem um appointment, por exemplo, ou melhor, um horário, vamos dizer assim, uma hora. Um Termin pode ser tudo, pode ser no médico, pode ser uma hora com seu, é, o psiquiatra, com o, não só médico, né, eu estou tentando pensar aqui outros exemplos, com o professor que você vai, né, falar sobre o TCC, é sempre um Termin, é um horário que você marca lá, ok? Talvez vocês saibam aí a palavra, pode falar, um agendamento, um compromisso, obrigado, Camila falou, sehr gut, danke. Aí, ela fala então, ich möchte einen Termin für mich
Vereinbaren. Essa é a palavra para você marcar, seja marcar um compromisso, marcar uma hora, marcar uma festa. Na verdade, vereinbaren é mais usado com um termin ou com um horário. Se você vai marcar alguma coisa no, na sua agenda, alguma coisa assim, aí é outro verbo. Então, vereinbaren é bem específico para termin. Ich möchte einen Termin vereinbaren, que é marcar, né? Uma consulta, na verdade, é isso que ela quer fazer. É uma consulta. Então, aqui é Elizabeth e eu gostaria de marcar uma consulta. Gente, vejam que o möchte joga o outro verbo aonde? Lá no final. Por quê? Porque ele é um verbo modal, né? Verbos modais, seja ele müssen, sollen, können, dürfen, möchten, oder mögen, oder wollen, esses verbos jogam todos os outros verbos lá no final. O vereinbaren aqui está no infinitivo no final da frase, beleza? Então ficaria, traduzindo ao pé da letra, no alemão, ficaria: eu gostaria um compromisso marcar, basicamente. Beleza? E a palavra Termin pode ser compromisso, consulta, horário. Ela serve para tudo isso. Legal. Aí, o que que a mulher responde? Also, aber Sie rufen eine pädiatrische Klinik an. Sie rufen eine pädiatrische Klinik an. Então, olha só. Ela fala que quer marcar um Termin para si, para ela, né? Ela fala für mich. E a mulher fala, mas, aber ich bin ein Pädiatre. Also, das funktioniert nicht. Also, ich bin ein Arzt für Kinder, ne? Und sie sagt, also, sie rufen, ela tá falando pra a mulher, né, no formal. A senhora ligou, ou está ligando, está falando com uma clínica pediátrica. Você ligou para uma clínica pediátrica. Então, olha só. Sie rufen eine pädiatrische Klinik an. Lembrando que no alemão não tem o gerúndio. Então, você só conjuga no presente, como está conjugado aqui o anrufen. O anrufen é o verbo telefonar, né? Anrufen. Deixa eu anotar isso aqui para vocês, né? Fica mais fácil. Anrufen. Verbo telefonar. Ou ligar, né? Anrufen, que é o verbo separável, né? Um verbo separável. Então, você está vendo o an foi lá para o final. É os trennbare Verben, né? Os trennbare Verben que jogam o prefixo lá no final. Also, aber Sie rufen eine pädiatrische Klinik an. Você está ligando para uma clínica pediátrica. Não, não. Como assim? Você quer marcar uma consulta para você, fica estranho, né? Então, olha só. Ela daí continua. Blá blá blá, e vamos pular para a próxima. São mais três frases, aguenta comigo, só mais três, gente. Entschuldigung, ela se assusta e fala: Meu Deus, desculpa. Entschuldigung. E quem nunca falou essa palavra, agora vocês vão falar comigo. Então, olha só. Ent. Você separa, gente. Tem que separar a palavra porque ela é grande e depois você junta. Então, você vai falar ent, daí você vai falar entschuld, schuld, entschuld, junta aí o entschuld, e daí você vai falar entschuldigung, entschuldigung, entschuldigung. Eu gosto de separar aqui entre duas, três, até quatro partes. Se a palavra é muito grande, eu vou treinando parte por parte até ficar mais natural na minha cabeça. Então, gente, se viu uma palavra grande, não se assusta, calma. Entschuld, Entschuldigung, Entschuldigung. E claro, você vai ver os alemães falando, eles falam assim, ó, Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. É muito rápido. Vocês vão chegar lá, vocês vão ver que fica mais natural, não precisa falar palavrinha por palavrinha, letrinha por letrinha, mas enfim. Olha só, ela fala assim: Entschuldigung, ich habe die falsche Nummer gewählt. Ich habe die falsche Nummer gewählt. Pessoal, aqui a gente precisa entender que no telefone a gente usa esse verbo aqui, ó, wählen. Opa, wählen, que é discar. Discar, o que você disca lá no telefone, você fala wählen.
Aí vocês vão me falar: ah, não, mas eu já vi esse verbo com outro significado. Eu sei, tem outro significado que é escolher, mas aqui no contexto não é escolher, é discard, beleza? Você escolheu os dígitos, talvez, né? Mas o velen é os dois significados. Ele pode ser velen de discard ou pode ser escolher alguma coisa. Então, ich habe die falsche Nummer gewählt. Ich habe die falsche Nummer gewählt. Die falsche Nummer gewählt. Sehr gut. Entschuldigung, ich habe die falsche Nummer gewählt. Sehr gut. Bom, aí a mulher faz uma brincadeira, claro. Os alemães também não são feitos de pedra, né? Eles têm senso de humor, eles gostam de brincar, sim. E olha só, ela fez aqui uma brincadeira. Ela fala assim, ó, naia. Essa é uma figura de linguagem, gente. Naia significa, né? Então, é um jeito de você, não tem como traduzir, mas assim, um naia no começo da frase é para tirar um pouquinho da formalidade e também dizer assim, tipo, é um a, né? Naia, é isso. Então, Ihrem Kind kann ich ja helfen. A sua criança, o seu filho, Ihrem Kind kann ich ja helfen. Eu posso ajudar. Eu posso ajudar. Eu posso fazer uma consulta para ele. Ihrem Kind kann ich ja helfen. Aber Ihnen, Ihnen nicht. Ihnen nicht. Olha só, gente. Então, ela fala que o verbo helfen, né? Ela usa o verbo helfen de novo. E é claro que o helfen, ele precisa do que, gente? Vocês já viram lá no começo, o helfen é sempre dativo. Então, vocês têm que sair dessa aula sabendo. Helfen, dativo, dativo. Não importa aonde ele esteja, ele vai pedir sempre o dativo. Então, seja ajudar um cachorro, uma mulher ou a criança, você vai ver aí a declinação do dativo acontecendo. Você viu ela aqui, ó, ihrem Kind. Então, deixa eu anotar para vocês verem certinho por que que isso acontece. Preciso de espaço aqui, deixa eu ver. Não, aqui dá. Então, olha só. Ihren, ia. Então, vamos começar aqui no ia. Ia seria vossa ou sua, vossa criança ou sua criança. Né? Aqui o ia diz respeito ao formal, tá? Seria o possessivo do formal. E aí o que que acontece? Quando a gente tem o ia mais o dem, a gente tem o ihrem. Ihrem Kind. Por que dem, professor? O que que é isso? Pessoal, o das, né, que a gente tem os artigos, né? Artigo o e a do alemão tem der, die, das, né? O artigo das Kind fica no dativo. Quando você declina ele para o dativo, ele fica assim, ó, dem Kind. Então, o ihrem nessa frase é só a junção do ia, que era o possessivo, para falar da vossa criança, né? Eu estou usando vossa porque é mais formal para mostrar para vocês que é o zi, a sua criança, no caso. Ihrem é a junção do ia com o dem. E para você saber que o ia é do vosso, é vossa criança, que é o possessivo do formal, você vai ver que ele está maiúsculo no meio da frase. É porque ele é formal, beleza? O maiúsculo no meio da frase, você vê um pronome maiúsculo no meio da frase. Gente, isso é formalidade. É o Z maiúsculo, é o Ihren, é o Ihnen que vai aparecer ali também. O Ihnen também tá fazendo o quê? Falando assim, a você eu não posso ajudar. A você, Ihnen, a o senhor ou a senhora, no caso, Ihnen. A gente já vai chegar quando não tem formalidade, daí vou mostrar para vocês que é bem mais fácil para falar, né? A você, a ele, não tem formalidade, daí não vai ter esse Ihnen, né? É o maior dos pronomes, tá? O Ihnen, talvez o mais difícil, assim, de cara de lembrar. Mas então, o que que ela disse? Pois é, naia.
Seu filho eu não consigo ajudar, mas você. Seu filho eu consigo ajudar, mas você não. Então, Ihrem Kind kann ich ja helfen, aber Ihnen nicht. Se você está perguntando, e o que é esse ja? Porque eu traduzi tudo aqui, deu boa, mas o ja? O que é o ja no meio de uma frase? Gente, outra coisa que não tem tradução no português é o ja é simplesmente um sim, né? Ja, vocês já sabem o que significa sim em alemão. Mas no meio da frase ele dá um sentido de ênfase, beleza? Então vai aparecer frases aí com um ja no meio que vocês vão falar, mas por que que tá aqui? É ênfase, é só para dar uma enfatizada no que ela quer falar, tá? Então você pode até traduzir como um mesmo, às vezes, que ele aparece um ja, tipo, ah, das kann ich ja machen, ah, isso eu consigo mesmo. Mas não tem mudança alguma gramatical. Então você pode tirar o ja aí da frase, não vai mudar nada. Beleza, pessoal. Wie geht's? Also, habt ihr verstanden? A resposta dela, então, ela não gostou da brincadeira, talvez. Ela só fala auf Wiederhören. Desliga e tchau. Olha só, ela fala assim: tschüss, auf Wiederhören. Já tchau, né? Auf Wiederhören, como eu falei lá no começo da live, você só fala quando você está no telefone, tá? Auf Wiederhören é o quê? Auf Wiederhören é até a próxima ouvida ou escutada. Hören, de escutar, beleza? Então, vocês já conhecem talvez o Auf Wiedersehen, que é de a próxima vista, até a próxima vista. Auf Wiederhören é para você no telefone, quando você está escutando a pessoa, você fala Auf Wiederhören, até a próxima escutada. Eu não sei se ela vai escutar de novo, né? Talvez quando ela tiver uma criança e precisar de uma pediatric, also eine pediatrische Assistenz, ich weiß nicht. Aber auf jeden Fall hat es nicht funktioniert. Sie hat nicht einen Termin vereinbart. Also wirklich. Helfen sempre pede dativo, Rafa. Sim, sempre pede dativo. O helfen sempre vai estar no dativo. O complemento dele, né? Claro. A gente tem que saber separar quem que é o sujeito da ação. Eu ajudo ele. Por exemplo, se você tem a frase aqui, eu vou apagar aqui, gente. Ich helfe dem Kind. Já que eu já expliquei aqui o criança, né? Eu ajudo a criança. Você viu que o eu não muda porque é sujeito, beleza? O eu não vai mudar, é o sujeito da ação ali. Então, quem muda é sempre o complemento. Lá na frente é o complemento, que é quem vai ser ajudado. E isso vai estar sempre, sempre no dativo, se você está com o verbo helfen. E é disso que eu quero falar, gente. Verbos do dativo, tá? Então, a gente tem que saber que alguns verbos são sempre dativo. Sempre dativo, porque daí a gente já garante que a gente vai usar o pronome correto. Não vai ficar nessa dúvida de, ai, é helfe dich ou helfe dir? Como que faz? Não, não é helfe das Kind, não, é dem. É dativo sempre. Por quê? O helfen que exige. Então, vocês já me viram falar aqui nas lives sobre declinação, né? E eu sempre enfatizo. Gente, só tem duas maneiras de a gente saber se vai declinar ou não. É o verbo que vai dizer, né? O verbo vai dizer, ou a preposição. No caso, com esses verbos aqui que eu vou trazer, não tem preposição, beleza? Se não tem preposição, é só o verbo que a gente pode olhar, né? Se tem preposição, ela que manda. Daí é outro caso. Se tem a preposição, a gente vai olhar para a preposição, ela vai dizer, ah, é uma preposição do dativo. Ah, é uma preposição do acusativo. Ah, é uma preposição dos dois. Daí a gente tem que saber se está em movimento ou parado. Isso é um papo para uma outra história. No caso aqui, a gente não vai ter nenhuma preposição. An, auf, hinter, nach, não vai ter. Só vai ter o verbo. Então, a gente tem que saber o que que esse verbo é. Se ele é dativo, se ele é acusativo. E isso ajuda muito para vocês não errarem nunca mais esses pronomes que vão vir logo em seguida do verbo, né? Não só os pronomes, como aqui o dem Kind, que é o artigo declinado, né? Então, é muito importante saber quais são os verbos do dativo. Eu trouxe aqui cinco. Eu vou falar de cinco. Fünf Verben.
que eu quero que vocês gravem aí na cabeça de vocês e levem dessa live cinco verbos que vocês não vão mais esquecer, que são sempre, sempre, sempre dativos, beleza? Então a gente vai falar primeiro do nosso verbo have, claro. Mas antes eu quero saber, pessoal, sobre o diálogo. Dúvidas? Was geht ab? O Thales falando, eu não consigo pronunciar Arzt de jeito nenhum. Arzt. Gente, separa. Vamos falar ar e depois tst, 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 tst. Arzt, arzt. Então, o TZ no alemão, vocês vão ver bastante essa junção aí do TZ, né? Tst, tst. Você tem que colocar o TST como se fosse um TST. Leia como se fosse TST. Então, Arzt. E daí você vai juntar outras palavras, né? Porque tem Arztpraxis, ou Tierarzt, o veterinário, o Zahnarzt, que é o dentista, ou Pediatra não tem Arzt, mas tem muito Arzt, né? Hautarzt, dermatologista, e assim vai. Arzt é uma palavra que aparece bastante, principalmente se você atua na área, né? Então, é isso aí. Deixa eu ver se tem mais dúvidas. Eu toquei o barco aqui, nem vi se vocês estavam com dúvidas, mas não tem nada a ver com Refn. Para isso. Deixa eu ver. Professor, ajude-me a pronunciar. Arzt, Thales. Separar ali e você vai conseguir. Sempre pensa que o TZ tem som de TST. Não tem erro. Arzt, Arzt. A sílaba tônica é sempre no A, tá? Arzt. Maioria das palavras do alemão sempre na primeira sílaba. A palavra telefone, telefone, é usada para celular também, ou melhor, handy. Jackson, handy é celular. Telefone é o teu telefone mesmo de casa, que não se usa muito mais, né? Quem que usa, né, telefone? Hoje em dia é só handy, handy. Mas claro, se você falar, ah, você está em telefone numa, a pessoa vai entender, é o seu celular, qual que é o número de telefone. A gente ainda usa, né? Você está em telefone numa. Podem perguntar aí com telefone, mas não é uma palavra que se usa tanto quanto handy, que é celular mesmo. Handy. Boa pergunta. Legal. Não consigo entender o dativo. Não entendi a questão do verbo. Fabrício, calma, calma, a gente vai chegar lá e eu vou trazer aqui frases para te mostrar essa diferença. Então, pessoal, bora lá. Quero começar aqui com os verbos. Primeiro deles é o nosso grande helfen, que eu já falei. O grande helfen, que é o verbo ajudar. Então, helfen significa ajudar, claro. E ele sempre, sempre, sempre vai usar o dativo, dativo. Então, o que que eu quero que vocês entendam? Que quando eu vou falar eu te ajudo, ich helfe você, né? Vai ter gente que vai errar, vai falar assim, ich helfe dich. Ou ich helfe du. Por quê? Porque a pessoa pensa, ah, é você, então eu ajudo você, ich helfe du. Mas não, daí que é o dativo. E o Fabrício perguntou ali, mas não entendo. É para isso que eles fizeram. O dativo dá a entender o quê? A relação indireta entre eu, que estou ajudando a alguém. Por que que eu estou falando a alguém? Eu não sei se no português é indireto ou não, mas independente. No alemão é. Tá? No alemão a gente fala a, eu ajudo a alguém. Beleza? Então, isso é o dativo. É quando a relação do verbo é indireta. Beleza? Vocês vão ver o verbo agradecer, já vai chegar aí. Eu agradeço a alguém, né? No português, eu acho que até se você falar eu agradeço você, não tá errado, não é a você. Enfim, no português não tem muito tão corretinho assim como no alemão, mas no alemão, sim, você tem que saber se é dativo ou não para não falar uma coisa como essa, que é horrível. Ich helfe du, nein. Não, tem que ser no dativo. Então a gente vai ver. No final da aula eu vou trazer a tabela, mas primeiro calma, a gente vai vendo frase por frase para ver esses pronomes no dativo. Então, o correto aqui seria ich helfe dir.
Esse é o dativo do du, beleza? Esse é o dativo do du. E qual que era o dich que eu tinha errado aqui, ó? Errado. Ich helfe dich, nein. Esse aqui é acusativo, né? O dich é acusativo. Não, não, não. Não é relação direta. Como tem verbos aí, tipo o verbo schlagen, que é bater, ou o verbo gostar, ich mag, ich mag. Ó, o verbo gostar a gente tem que saber que é direto, é acusativo. É dich, tá certo. Agora, aqui em cima tá errado, eu não quero que vocês copiem errado. Gente, ó, ich helfe dir, ich mag dich. Então vocês estão vendo aí, ó, um verbo pede dativo, outro verbo pede acusativo. Isso exige que a gente saiba o que que o verbo é. Beleza? Às vezes o português bate bem, né? Você pensa no português, funciona, mas nem sempre. Então, eu vou trazer aqui os verbos e a gente vai falar um a um. O primeiro é o ich helfe dir. Ich helfe dir. Com A no final, lembrando que o R no final das palavras no alemão vai sempre soar como um A. Dir. Ich helfe dir. Eu te ajudo. Eu te ajudo. Beleza? Então, sempre com o dativo. Wie kann ich Ihnen helfen? Essa aqui eu tirei do nosso diálogo. Vocês já viram essa frase, né? Wie kann ich Ihnen helfen? E essa aqui vocês vão escutar na Alemanha se vocês forem muito, porque vocês vão entrar lá no, na loja, a mulher ou o homem vai falar: Wie kann ich Ihnen helfen? Como posso te ajudar? Ok? O Ihnen é o dativo, que está no dativo aqui. Então, esse aqui, esse verbo tranquilíssimo. Eu sei que de tanto que eu falei na orelha de vocês, vocês já pegaram a ideia. Mas e se for o antworten? Quem conhece esse verbo já viu antworten? Verbo antworten, pessoal, é dativo. Não tem conversa. Ele é dativo. Você tem que saber que você vai falar, ó, ich antworte dir. Eu te respondo. Então, ich antworte dir, eu te respondo. No português é ti, então é direto, mas no alemão não, é a você. Eu respondo a você também parece bom. No português, basicamente, a minha sensação do português é que tudo funciona, mas no alemão, leider nicht, leider nicht. Antworten Sie mir. Olha a frase que eu coloquei lá, gente. Antworten Sie mir. Por favor, me responda, né? Não tem nem bitte ali. A pessoa tá falando Antworten Sie mir. Antworten Sie mir. Bem brava, né? Me responda. Por que mir? Por que que não é Antworten Sie mich? Porque não é acusativo. O verbo é dativo. Só pode ser mir. Então, é essa relação que eu quero que vocês entendam. E aí eu coloquei uma frase sem ter pronome. Só para vocês verem, gente, que não é sempre que eu preciso do pronome. Então, calma, eu não preciso sempre de um pronome, eu não preciso saber sempre um pronome. Porque o verbo antworten pode funcionar para uma Frage. Eu posso responder uma pergunta? Não posso? Então, daí você vai usar, quando não é uma pessoa, não tem pronome, você vai usar auf. Então, antworten auf. E aí você responde a alguém, certo? Responde, ou melhor, não é a alguém, a uma coisa, tá? O auf vai utilizado aí com responder alguma coisa, tá? O auf daí vai usar o acusativo e essa é outra história. Mas aqui, se você for responder a alguém, um pronome, você vai precisar do mir, do dir, do ihnen, beleza? Então aqui, ó, já vimos o mir, já vimos o dir e o ihnen. São três já pronomes do dativo: a você, a mim, mir, dir, e ao senhor ou à senhora, que é o formal que estava lá no nosso diálogo, ihnen, maiúsculo. O antworten, então, beleza? Uma coisa muito interessante é que responder é dativo, mas perguntar, ich frage, o verbo fragen, né? Ich frage dich. O verbo fragen é acusativo. Então, se quiserem anotar essa curiosidade, o verbo fragen é acusativo. Professor, como eu posso saber?
calma, gente, calma, que é uma coisa que vai com o tempo, você vai vendo os verbos que exigem o quê, beleza? Então, antworten, dativo. Fragen, acusativo, é direto. Eu pergunto você, no caso, traduzindo aqui. Beleza. Então, ich frage dich, acusativo. É, eu quero pular para o próximo verbo. Numa drei. Eu falei que ia chegar, né? Danken. Eu falei que ia chegar aqui, ó. Agradecer. O verbo agradecer em alemão, que nem no português, é a alguém, né? Então, natürlich, né? Naturalmente, natürlich, wir denken an Dativ. Wir müssen am Dativ. Beleza? Então a gente vai ter que falar ich danke dir. Claro que vocês já devem ter acostumado a falar só danke. Danke, tá ótimo, tá perfeito. Você fala danke, tá ótimo, a pessoa vai te entender, obrigado. Mas você pode deixar mais bonitinha essa tua frase aí. Você pode colocar um ich danke dir, que é super legal você falar. Então, a partir de agora, vamos combinar então que a gente vai falar assim, ó. Ich danke dir. Ich danke dir. Oder ich danke Ihnen. Quer falar com uma pessoa que é mais velha, que você não conhece, né? Formal, ich danke Ihnen. Tá aí, ó. Eu agradeço a você formalmente. Ich danke Ihnen. Atenção, muita atenção agora, pessoal. Bedanken, sich bedanken é o verbo agradecer também. É um verbo que não se usa tanto quanto danken, né? Sich bedanken é reflexivo. Ich bedanke mich. E ele é acusativo. Vocês estão vendo ali, ó. Ich bedanke mich. Ich bedanke mich. Então, cuidado, gente. Não é só porque o danke é o dativo que eu vou entender tudo que tem danke como dativo, tá? Depende do verbo. A gente tem que saber verbo por verbo. Então, atenção. Ich bedanke mich é acusativo. Não é assim, viu o Duncan dativo. Não, calma. Also, Geduld, meine Lieben. Also, ich danke Ihnen, ich danke dir. Perfeito? Então a gente vai falar agora, a partir de hoje, ich danke dir, ich danke dir. Fica muito mais chique, muito mais legal. Não é nem chique, é mais, soa mais legal mesmo. Mas o agradecer fica mais bonito. Pessoal, olha só o verbo folgen. Folgen. Ich folge. Du folgst. Er oder sie oder es folgt. Wir folgen. Ihr folgt, sie oder sie folgen. O professor não se contém quando ele vê um verbo, ele quer muito conjugar. E eu gosto de conjugar pelo menos um verbo em uma aula, nessas lives aqui. Pelo menos um verbo eu gosto de conjugar para mostrar. Os verbos que a gente viu até agora, todos, gente, todos, vão conjugar igualzinho esse aqui, ó. São verbos regulares. Então, com e no final para o ich, st para o du folgst. O es e es fica com t, o via fica com en igual ao infinitivo, o ia vai ficar com t e o zizi vai ficar com en também, beleza? Olha só, verbo regular de tudo. Ele é dativo, claro, eu sigo a você no alemão. No português não, né? Eu sigo você só, mas no alemão não, tem essa relação de, né, a você, ou seja, indireto, dativo, ok? Bitte folgen Sie mir, me siga por favor, bitte folgen Sie mir. Repete lá, gente, bitte folgen Sie mir, bitte folgen Sie mir, me siga. Pessoal, se vocês estão pensando aí que é do YouTube, você vai ouvir as pessoas falar folgen Sie mir, não é esse folgen. No YouTube as pessoas falam abonieren. Abonieren seria
seguir nas redes. Vou colocar assim. A Bonira, né, a palavra para no YouTube, se um youtuber alemão falar alguma coisa, ele vai falar no final daí abonieren Sie mir, oder abonniert den Kanal. Eles falam bastante abonniert den Kanal. Siga o canal, basicamente. Mas o folgen é para seguir, né? Você pode ir com o carro ou a pé seguindo uma pessoa. Aí vocês estão vendo um novo, ó, gente. Pronome novo do dativo im, im. Ich folge im com M, característico do dativo, né? O M é muito característico do dativo para o masculino e para o neutro. Então vocês já estão vendo aí o a ele, que seria o dativo para ele, tá? Eu o sigo, no caso, no masculino, beleza? Ich folge im, im, beleza? Pessoal, eu quero chegar na tabelinha que vocês vão ver o im, vocês vão ver o dia, vocês vão ver o innen já já numa lista mais legal de ver, mais visual, beleza? Último verbo que é sempre dativo, não tem conversa. E esse verbo é super legal de conhecer porque você pode falar aí para uma pessoa que você gosta, gente. Olha só que legal. Du fällst mir. Oh, das ist aber schön. Und auch romantisch. Ja, sehr romantisch. Also wirklich, du kannst ja für jede sagen zu deiner Mama, zu den Leuten, die du kennst, die du magst, zu deinen Freunden, Bekannten, Mitarbeiter. O verbo fehlen é fazer falta, na verdade. Fazer falta. Ok? Du fällst mir. Você me faz falta. A mim. E é claro que eu não vou deixar de falar. Assim que acabar a aula, ihr fällt. E aqui eu tenho que conjugar na pessoa que está no sujeito. Ou seja, ihr, vocês. Ihr fällt mir sehr. Oh, vocês me fazem falta. Vocês. Agora, vocês eu coloquei como o sujeito. Mas a mim não mudou, né? Sehr gut. Bom, pessoal, fehlen, fazer falta, sempre com o dativo. Agora que você tem os cinco verbos aí que eu trouxe, a gente vai ver todos os pronomes. E o que eu quero que você faça? Pegue esses pronomes, a gente vai ver agora numa tabelinha. Eu quero que você pegue esses cinco verbos e construa frases, tá? A ideia então agora é você fazer as suas frases. Ó, oh, eu sinto você me faz falta, ou ele te faz falta, com o dativo. Você vai usar então esses pronomes aqui que vão aparecer na tela. Olha só, gente. Não se assustem. Eu coloquei mais coisa do que precisava aqui, na verdade, mas é porque eu gosto que vocês tenham uma ideia geral do que existe, né? Do que existe. Então, todos os pronomes pessoais do alemão estão aqui. Personal pronomen, e eu pintei aqui em vermelho para vocês verem melhor os importantes aqui para essa aula, que são os do dativo, beleza? Então, olha só, gente, a gente vai ter aqui ich, mich, mia. No dativo vai ficar com esse a no final, mia, ok? Para mim ou a mim, relação indireta. Nominativo é sempre o sujeito, então é a base, né? Daí que a gente parte, é o eu, você, ele, ela. Então, du, você. Acusativo, dich. Dativo, dia. Beleza? Dia. A gente viu ali no ich folge dir, eu te sigo, né? Ou ich danke dir, eu te agradeço. Sempre com dativo. As e as. Olha só, gente. O dativo tá aqui, ó, com o M, im. Ia, com R pro feminino. Im, com M pro neutro. Beleza?
Se for uma criança, se for um carro, das, se for neutro, vai ter que usar o im, beleza? Que é igual o masculino. Então, decorou um, decorou o outro. Lembra que o R é do feminino. Ia, para ela. Digamos que eu sigo ela, como que vocês falariam? Ich folge ia. Eu a sigo. Que creepy, professor. Só um exemplo, gente. Ora, via folgen. Digamos que eu quero usar agora. Nós seguimos vocês. Euch. Via folgen euch. Ou nós agradecemos. Via danken. Nós agradecemos a eles. Agora peguei vocês. Quero ver vocês usarem o eles. Eles. Como que ficaria? Via danken. Tá lá no final. É o último. É o último. É o último. Olha só. Via danken. Ihnen. Professor, mas tá minúsculo agora? O que aconteceu? Minúsculo por quê? Porque é o plural. Essa é a diferença entre o Z maiúsculo, que é o formal, que é para falar com o senhor, com a senhora. Que daí não tem nada a ver com o Z minúsculo, que é eles, elas, que é o plural. Beleza? E daí o Ihnen é igual para os dois, mas a primeira letra vai ser minúscula. Beleza? Essa que é a grande diferença. Beleza? Ich danke Ihnen, eu agradeço a eles ou a elas, não tem como saber, depende do contexto. No alemão, sie é para os dois, né? Eles, elas. Agora, gente, essa que é a ideia que eu quero que vocês façam agora, é fazer frases, usar esses verbos e treinar esses pronomes. Faltou eu ler alguns, né? Peraí. Via, no acusativo, nós, vai ficar uns. No dativo, uns também. Gente, quer mais fácil que isso? Só dois disso, né? Euch, euch. Uns, uns. É igual. Então, se decorou o acusativo, decorou o dativo. Esses dois aí, não tem erro. Ó. No acusativo é uns, no dative, uns. Vocês, ia. Acusativo, euch. Euch. Lembrando que eu em alemão é som de oi. Dativo é euch. Euch. Então, gente, uns, uns, euch, euch. O resto ali, mia, dia, eu acho que são bem utilizados, tão utilizados que a gente sempre vai lembrar no mia, dia. O im, ia, im, eu acho que é bem legal fazer associação com o quê? Com o der e das. Se você tem dificuldade em lembrar o im, ia e o im, lembra do der, de das. E lembra do dem, der, dem, que isso aqui é o dativo, né? Do der e das. Seria a declinação dos artigos no dativo. Se você vê aqui, ó, o masculino tem um m no final. Então você pega o ihm. O feminino tem o r no final, ihr. O neutro tem o m de novo no final, im, com m no final. Aí eu acho que os mais difíceis são os plurais mesmo, né? Uns. Lembrar que fica igual no acusativo e dativo. Ia fica igual também. Euch, euch. A vocês, né? E o zizi, que é esse grandão aí. O innen, innen, com N. Beleza? Pessoal, conseguimos ver os pronomes. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver se tem dúvidas, porque eu vou falando aqui, gente, e é difícil fazer duas coisas ao mesmo tempo. Eu não consigo. Então, agora, deixa eu dar uma olhada. Se vocês entenderam, não entenderam alguma coisa. É a arritmia. Eu tenho que falar o I do dia? Tem que falar dia, ia. Tem que falar o I, sim. Tem que falar o I. Pessoal respondendo certinho. Legal. Legal.
Wir danken Ihnen. Perfeito, Antônio. Legal. Du folgst. Lembrar dessa conjugação, gente, que é a parte, né, mais básica, mas a conjugação é muito importante. Lembrar da conjugação dos verbos. Fazer aí. Faz aí. Conjuga o verbo na mão mesmo. Não é só olhar lá a conjugação no site conjugado que você vai lembrar. Então, você fazer a conjugação. E é por isso que eu estou aqui com esses verbos para vocês fazerem agora as frases de vocês, tá? Legal. É, o Caio falando aqui, a partir do do, até o do, tabela é tranquila, né? Depois do do que fica difícil. É verdade, é verdade. Mas, gente, a partir do momento que vocês vão usando essas frases, vão botando em situações do seu dia a dia, né? Pensa aí num momento onde você pode empregar esses verbos mesmo e começar a usar esses pronomes. Você vai ver que vai ficando na cabeça de tanto que é utilizado. Não tem como vocês esquecerem, porque chega uma hora que você usa tanto. Esses pronomes aqui são muito utilizados. Então, não se preocupem, que vai fixar na cabeça de vocês. E esses verbos que eu trouxe é bem para isso, para você já ficar ligado. Ó, putz, esse verbo aqui é daqueles lá, é os últimos da tabela, é aqueles lá que a gente está falando aqui, que são os difíceis, digamos assim. Mas se você lembrar aqui deles, eu tenho certeza que, gente, o metade do caminho já está percorrido. Legal, gente. Vielen Dank. Mein Hund folgt uns. A Laura falando aqui, meu cachorro fica nos seguindo. Mein Hund folgt uns. Irgendwo, wo ich gehe. Só cuidado lá, Laura. Folgt. Folgt. Porque é um cachorro. É só um, né? Der Hund. Então, mein Hund folgt uns. Ele nos segue. É o que os cachorros fazem. Die Hunde folgen einfach. Und essen, né? Pessoal, brincadeiras à parte. Quero agradecer muito aí todo mundo que acompanhou, que fez perguntas. Also, Entschuldigung, se eu não consegui responder todas. É muito corrido mesmo, mas eu espero que vocês tenham entendido. E para fechar, então, eu quero repetir o nosso áudio. O pessoal está pedindo, eu vou repetir sim. Vamos repetir o áudio para a gente dar aquela fechada com chave de ouro. Então, escutar mais uma vez e fixar, entender o nosso diálogo da mulher lá que tentou marcar o termino, mas não conseguiu. Então, bora lá, bora lendo dessa vez. Eu acho que fica mais legal ainda. Eins, zwei und drei und los. Pera lá, problemas técnicos. Agora sim. Agora sim. Jetzt. Eins, zwei, drei und los. Arztpraxis Anja Müller, wie kann ich Ihnen helfen? Ah, hallo, hier ist Elisabeth. Ich möchte einen Termin für mich vereinbaren. Also, aber Sie rufen eine pädiatrische Klinik an. Entschuldigung, ich habe die falsche Nummer gewählt. Naja, Ihrem Kind kann ich ja helfen, aber Ihnen nicht. Auf Wiederhören. Sehr gut, sehr gut. Bom, acho que agora deu para entender mais, né, o contexto. E isso é muito importante, gente, que a gente sempre escute depois que a gente já leu e entendeu o contexto, aquela escutada final para fechar as coisas, para fixar mesmo. E daí você fecha o olho, escuta e entende 100% o diálogo. Isso é imprescindível. Sehr gut, muito bem. Pessoal, muito obrigado. Vocês são demais. Und wir sehen uns in einer Woche oder zwei. Ich weiß nicht, ob nächste Woche wir live haben, aber auf jeden Fall, wir sind hier ganz, ganz beschäftigt mit dem Kanal. A gente está fazendo mais vídeos para vocês, mais dicas. Então fiquem de olho. A gente vai estar sempre aí à disposição e ajudando vocês a chegar lá no nível de alemão que vocês querem, ok? Pessoal,
Muito, muito boa noite. Einen guten Abend und ein schönes Wochenende. Ja, wir sind am Freitag. Wir sind am Freitag. Então, einen schönen Wochenende für euch und wir sehen uns. Also, vielen, vielen Dank. Auf Wiedersehen. Tschüss, Leute. Tschüss. Bis dann.